Olá, meus amigos, meus camaradas, gente boa, tudo de bom pra vocês. Olha, se você quer dar um presente, agradar alguém, uma lembrança para um amigo, para uma pessoa que você quer bem, tá? Pai, mãe, sei lá, alguma pessoa especial. Você quer dar uma lembrancinha que com certeza vai agradar? Eu tenho essas miniaturas aqui que eu faço dentro da garrafa. Ó, dentro dessas garrafas de conhaque, né? E fica em detalhe, viu? São bem trabalhada, acabamento legal, bacana, né? Vai fazer. Quem tem visto, tem elogiado, viu? Estou falando a verdade, as pessoas que às vezes eu saio por aí, eu não gosto de ficar andando para lá e para cá e ficar batendo em porta, né? Você tem que, hoje, com as maneiras de você divulgar as coisas que você faz, vamos lá, na internet, né? YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, né? Esse negócio aí, tá bom? Ó, passa aqui, passar pro outro lado aqui. Ó, caiu a vassoura ali, viu? Tá vendo? Ela vai um arrolho aqui ainda, um acabamentozinho, uma etiquetinha, tá? Só assim, aí. Aí, tem aqui, eu tenho mais um pouco lá guardado, de várias cores, modelos, né? Tá? Depois eu vou também lançar um quadro pequenininho, para colocar numa estante, numa cômoda, né? Na biblioteca, no escritório, na vitrine, né? Para enfeitar. Eu faço aqui. Se alguém quiser revender, né? Da minha mão aqui, é R$45. É um preço que eu vi no Mercado Livre, a quase R$200 um trabalho desse aqui. Tem uns outros lá que eu não vou discutir o acabamento, né? Tá? Mas que não tem sei lá. Mas não vi nenhum lá por menos de vi lá uns por 70 e pouco, 95, 120. Cheguei a ver uns lá de quase R$400, mas aí eu posso discutir que. Mas isso daqui esse aqui é um modelo satisfatório. Todos que têm visto por aí têm elogiado. Tá bom? Um grande abraço para todo mundo. Tá aí, divulgado no Facebook, no WhatsApp, nos grupos aí que tem, tá bom? Um grande abraço aí para todo mundo. Deus abençoe. Tá? Saúde, paz, felicidade para todo mundo aí, para as famílias. Alô? Grande abraço, obrigado.